ia adiantando, a tua Universidade do Porto vai tocar aquele que é considerado por muitos de vocês, venezuelanos, o segundo hino da Venezuela. Vamos ouvir. Tema importante este que vocês tocaram para os venezuelanos, mas também para vocês. Exatamente. Obrigada, pela obrigada. Experiência que já tiveram com os venezuelanos e a vossa ida lá, sim. Não? Três vezes. Estivemos três vezes, sim. Entre 2009 e 2012, houve um ano em que não pudemos ir. Fomos recebidos em Caracas pelo consulado português lá de Caracas e foram três vezes que fomos lá, muito felizes. Obviamente nós não fomos, mas os mais velhos foram. E portanto é uma história. Temos aqui um que foi. Uma história bonita, não é? Exatamente. Uma história que nunca mais vamos esquecer. Esperamos lá voltar, se um dia se proporcionar. É isso também que sim. Hoje estamos a tentar passar. Não é? Todos aqueles que veem esta ligação que temos à Venezuela, que é profunda, de tantos portugueses que lá viveram, que lá vivem, e alguns deles que tiveram que regressar a Portugal, querem retornar a este país, que é também o país deles. Meus amigos, muito obrigado por aqui terem vindo, muito obrigado por aqui terem estado para nos interpretarem este que é considerado o segundo hino da Venezuela, que os nossos queridos convidados estavam também a acompanhar, cantando e emocionando-se em certa medida. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Atenção, sábado, agora ficamos. Aguentem-se.